Pessoal, muito obrigado pela força que vocês têm me dado. Essa oração está me ajudando muito. Eu venho orar também muito por vocês. Mas eu só tenho a agradecer muito por todo esse apoio e por tudo que vocês estão fazendo até agora. Continue assim orando, que eu estou precisando muito. Valeu, gente.